Fala galera, Game pra PC na área, trazendo mais vídeo pra vocês. E hoje estamos de volta aqui com o Forza Horizon 4. E é o seguinte galera, peguei o carro do passe de carros que foi liberado dia 5. E o carro que a gente tá usando aqui é o Mazda RX-7 Spirit R 2003. Mano, esse RX-7 é lendário demais. E eu dei uma leve preparada nele, leve não, eu preparei ele no talo pra corridas. Botei esse arinho show. Deixei ele nesse tom de azul bonito demais. E mano, esse carrinho aqui tá monstrinho. Deu uma tunadinha básica também nas peças dele e tal. Deu uma preparada boa, não sei se ele vai ficar bom. Vamos testar ele logo nessa corrida de rua aqui, Torrente do Parque Eólico. Bora entrar no evento solo e vamos ver o que vai rolar, velho. Vamos ver o que vai rolar, porque mano, não testei o carro ainda, só tunei, pá, fiz tudo que podia. Olha só que da hora, farol escamoteável é lindo, né, velho? Na moral. Só tem que fazer um negocinho que eu esqueci de fazer aqui, ó. Torrente do Parque Eólico. As corridas aqui são sempre à noite, né, mano? Ah, lembrando aqui a configuração da dificuldade, tá no Pro. Normal, desligado, manual com embreagem, apenas frenagem. Aquele esquema que eu sempre mostro pra vocês, né? E aqui no áudio, esqueci de ativar. Até isso que eu falo pra vocês, ó. Quem quer fazer live, não quer levar copyright, ativa essa opção, modo transmissão. Que ele vai deixar as músicas que não leva copyright. Pelo menos eu nunca levei. Vou deixar assim o volume da música, já tá bom demais. E vamos iniciar o evento. E vamos ver, cara. Corrida de rua é muito difícil. Vocês não têm noção. Tava até pensando em deixar um level abaixo do Pro. Porque, velho, é complicado demais. O caminho é mó tortuoso e tal. Nossa, vamos lá, hein. Concentrar. Apesar que RX-7 é vida, né, mano? Na moral. Que dá, né, velho? Eu dei uma... Na verdade, eu tunei mais a parte de trás. Porque como esse carro é tração traseira... Na verdade, eu deixei ele 4x4. Mas carro que tende a ser tração traseira, mesmo que colocando um 4x4, ele vai sair. Eu dei uma boa arrumada nessa parte aqui. Mano, o carrinho tá incrível. Beleza, estamos em terceiro lugar. Essas corridas de rua sempre são de chegar de um lugar ao outro. Então... Por isso que elas são bem difíceis também. Vou manter na quinta marcha mesmo. Medo de errar, na verdade. Esse é o problema. Eu não conheço a pista. Quase errei já. Isso que eu não tô conseguindo passar os adversários lá na frente. E essas corridas de rua sempre tem água na pista. Esse que é o pior, mano. E esses NPC passando também quebra as pernas do cara. Bora, bora. Tô alcançando os adversários, hein. Tô alcançando porque o carro é bom. Beleza, passei um aqui que eu nem sei que carro que é, mas tudo bem. Agora a curvinha chata agora aqui na frente. Aqui é o seguinte, né? Olha ali, velho, adversário. Tá querendo dar aquela trollada. Aqui é o seguinte, o cara perdeu a frenagem, velho. Tchau e benção. O BA que tá na frente é a Black Series ainda. SL65. É o que parece, é uma Mercedes pelo menos. E o Chilan é muito parecido. O Arei 64%. Pra uma corrida que eu não conheço muito bem. Até que de primeiro eu tô indo bem demais. Mesmo nessa nubada aqui, eu tô indo bem. Segundo lugar. Nossa, velho, que caminho é esse? Que é isso, filhão? 80% já, eu tô em segundo lugar ainda. Acho que vai ser bem difícil passar aquele cara da frente, mas eu vou tentar ainda. Tem mais uma curva lá na frente, pode ser que eu consiga. Nossa, o cara tá correndo muito bem. Depois que deixa os adversários embalar, velho, pra alcançar a desgraça. Ah, eu vacilei. Aí já era, mano. Nossa, perdi o checkpoint. Bom, galera, vou repetir mais uma vez. Nossa, aquela parte final. É que eu tava louco pra passar o cara. Então o que eu fiz? Eu vou forçar. Só que na hora que eu forcei, deu aquilo que vocês viram. Ah, velho, na moral. Eu esqueci de ativar a música aqui ainda. Deixa eu ativar a música aí, beleza. Vou trocar a marcha, né, infeliz. Vamos lá, velho. Finalzinho é bem cabuloso, mas o resto eu já tô ligado mais ou menos como funciona. Agora dá pra atacar mais os adversários. Beleza. Terceira marcha. Mantém na terceira. E tem que cuidar pro primeiro colocar o nosso sumir, mano. Vai de segunda pro carro pegar mais força. Ah, porra. O Fusca me atrapalhou aqui, velho. Uma SL65 é MG mesmo. É lindo esse carro, né? Tá doido. Black Series. Bora, bora tentar pegar agora o primeiro colocado, hein. É, parece que agora aprende a correr. Ah, velho, que é isso, mano? Para de trancar, ô infeliz. Freia aí, vai. Nossa, o cara faz curva bem. Olha só, velho.
Caraca, velho, que curva é essa que o cara fez ali? Esqueci de trocar a marcha. Maluco, o adversário tá correndo demais. Será que é o seguinte, velho? Eu vou tentar pelo menos pegar um pod agora, porque primeiro colocar tá foda. Corrida de rua é só uma desgraça, mano. Beleza, hein? Vamos que vamos. Ah, velho, tem que sair melhor que ele nessa curva aqui. Já não deu certo. Já foi uma desgraça. Caraca, olha lá, deixou o adversário embalar, mano. Pra buscar depois. Meu Deus, nos acuda! Quase que eu bati, né? Os caras estão me chegando, na verdade. Tô perdendo vantagem da frente e deixando os adversários chegar. Mas é uma corrida massa demais, mano. É difícil, é, mas é da hora demais. Cara, esse cara tá fazendo curva muito mentirosa, mano. Na moral. Da onde ele faz uma... Apesar que o carro dele, eu não sei que carro que é, mas... Cara, tá muito mentiroso isso, na moral. Olha lá, velho. Deixou a embalagem, era, né, velho? Eu vou ter que me contentar com o segundo lugar. Apesar que corrida de estrada, consigo pelo menos ganhar as corridas. Aí, essa parte aqui que é chata, mano. É, vou ficar em segundo lugar. Não deu pra ganhar. Isso que tá no próximo. Se tivesse me imbatível mesmo, eu acho que nem terceiro lugar eu pegava, mas tudo bem. Segundo lugar foi o que teve, né? Spirit R. E foi uma Lotus Eleven que ganhou. Caraca, mano. O que é isso? O cara tá correndo demais, velho. Mas 20 mil no bolso. Pelo menos dá uma grana boa. A influência não altera muito pra influência do primeiro lugar também. E quase subindo pro nono level das corridas de rua. Então vamos lá. Acho que tem uma corrida perto aqui. Tem uma corrida de estrada que eu tô louco pra fazer. Essa daqui, ó. Ela tá bem pertinho. Já vamos nela ali. Vamos ver quantos quilômetros vai faltar pra gente chegar. Vamos botar ali na terra mesmo. Mais que o carro esteja bom, mas o piloto tem que estar bom também, né, velho? Eu não tô preparado bem pra fazer corridas de rua. Então, como é tudo novo pra mim, nesse jogo aqui, não faz parte. Mas eu consegui desbloquear uma estrada percorrida. Aqui tem uma zona de drift, hein? Vamos tentar fazer? Sim ou claro? Já no B, já. Zona de drift na terra. 6 mil, Zan. Caraca, velho. Mas eu vou tentar pegar a placa ali. Não sei se eu vou conseguir vencer, mas tudo bem. Não, não vou conseguir pegar nem 3 estrelas aqui. Vou parar de errar, isso é uma desgraça. Pô, no final fui bem, né? 40 mil? 40 mil, não sei se vai dar 3 estrelas. Vamos ver, 9 RP. Eu acho que é 45 mil. É, 45 mil no mínimo. Então vamos lá. É, 45 mil ali é o parceiro fez. Recebi um ponto de habilidade, que são esses bônus de habilidades para cada carro. Agora funciona assim, cada carro tem ponto de habilidades. Não é que nem no Forza Horizon 3, que tu botava lá o ponto de habilidades para todos os carros lá, para todas as habilidades que tu podia ter. Então é bem diferenciado. Ficou legal até, digamos, né, e tal. Vamos lá nessa corrida de velocidade na floresta, mas antes vou lembrando vocês para dar uma passada na descrição do vídeo, onde tem as minhas redes sociais, onde eu tô fazendo live no Facebook. Tem o Instagram, o Twitter, onde eu tô avisando quando tem vídeos novos e tal. Vamos lá então nessa corrida na floresta de Lakehurst. Iniciar o evento. E corrida de velocidade na floresta, beleza? Tamo no outono, esqueci de comentar. Vamos lá de RX7. 2002, eu tinha falado 2003. Mas é 2002. Eu também dei uma mudada na parte do para-choque dianteiro, do lado e atrás. Botei o aerofólio nele também. Botei um capôzinho diferenciado também pra dar uma aliviada no peso. O carro tá do jeito. Tá do jeito perfeitão. Perfeito, eu não sei, mas tá muito bonito e tá andando demais. A corrida de estrada tem um level bem mais tranquilo que as corridas de rua. Meu, ah, velho, o que que é isso? Caraca, cheguei a me ferrar ali agora. Bora, hein. Corrida também de chegar num lugar ou outro, corrida de velocidade. Quando é corrida de velocidade é de chegar num lugar ou outro. Agora, quando é circuito, aí são voltas. É, faz sentido. Faz todo o sentido que eu falei. Bora, hein. Nossa, cara, esse carro aqui tá incrível, mano. Ele não tá contando o final, mas... A arrancada dele tá forte. Tem um TVR Sagares aqui ainda. Se eu não me engano, pela aparência... Os TVRs são muito estranhos de aparência. Mas andam demais. Olha lá, como eu falei, velho, as corridas de estradas... Elas até no imbatível, elas são mais fáceis. Isso que não dá pra entender, velho.
Até hoje eu não entendo isso. Por que as corridas de rua são mais difíceis que as corridas de estrada? Olha lá, já passei o adversário, mano. Já estamos em primeiro lugar. Com menos de 30%. E lá na corrida de rua, eu com 80% tá quase conseguindo passar o primeiro colocado. Não passei porque eu vacilei. Mas olha só, já estamos pegando uma distância boa dos adversários, mano. Beleza? Show de bola, hein? E dá nesse vídeo aqui, eu vou tentar, não sei se vai rolar, velho, porque o vídeo já tá com tamanho bom. Mas ou talvez no outro eu vou fazer uma corrida que liberou, que é tipo uma mini Golias. Ai, caramba. Sério que eu vou fazer isso no final? É uma vantagem, na verdade. Liberou uma mini Golias. Na verdade, tem uma Golias que é igual do Forza Horizon 3, aquela gigante que passa pelo todo o mapa. E tem quatro mini Golias, se assim eu posso dizer, que envolve corrida de rua, corrida de estrada, corrida mista e cross-country. Então eu também vou tentar fazer isso em vídeo, trazer pra vocês. Talvez não dê pra fazer agora, porque o vídeo já tá com tamanho bom. E nessa série que eu tô fazendo de Forza Horizon 4, eu não tô querendo trazer vídeos tão grandes assim, porque eu não sei se a galera curte mesmo, sabe? Então, opa, deu um lagzinho. Estranho, velho. Acho que nem é por causa do jogo, e sim é por causa da conexão da internet. E esse jogo aqui, ele é praticamente baseado no online. Acredito ou não, é verdade. Porque a vida online é embutida no modo história, digamos. Passeio livre online, sabe? Então pode ser que seja isso. Tomara que isso não atrapalhe na gravação, velho. Beleza, 77%. Tô jogando na manual com embreagem também, como eu mostrei pra vocês lá, né? PS desligado. Olha lá, bati já. Fazer o que, né, velho? Mas esse carro aqui é... Nossa, na hora que eu vi que ia ter passe de carros pra esse carrinho aqui... Mano, eu fiquei louco. Ainda tem o Nismo Sentra, que é mais um carro que liberou no passe de carros. Que é pra quem tem a versão mais top do jogo, sabe? Nossa, o carro já tá quase 300 por hora. Já pegou 300 por hora, na verdade, ali. Então liberou esse carro na semana. E liberou também o Nismo Sentra, que eu vou fazer um vídeo com ele com certeza. O Nismo Sentra também... Nismo Sentra também é sensacional. Beleza, esse daqui nós conseguimos vencer com uma certa folga. Do R34 ainda, né? Nossa, olha lá. Tinha um carrinho da hora também ali, velho. Deu top. Viu? A grana deu uma aumentada, porque eu cheguei em primeiro, parece. É louco, ó. Até falei que a influência não aumentava tanto de primeiro pra segundo, mas dá uma diferença boa. E cheguei no level 79. Maravilha. Vamos lá, subindo de level e tal. Ô, tem uma roletinha. Será que nós tira um carro ou um dinheiro? Queria. Às vezes em roupa. Isso aí, filhão. Aí sim, cara. Recuperando a grana. Vou tentar fazer mais uma corrida nesse vídeo. Dependendo onde a gente parou, né? Deixa eu dar uma olhada aqui onde a gente parou. A gente parou meio longe, velho. Tem uma corrida de estrada aqui. Corrida de velocidade de distrito. Só que essa eu já fiz. Mas não dá nada, cara. Eu acho que essa corrida aqui... Eu não fiz em vídeo, fiz em off. Porque como eu quero subir de level e ter dinheiro pra tunar carros, pra trazer e tal, então talvez eu vou fazer as corridas em off e vou trazer depois em vídeo. Porque é até melhor, cara, que é o seguinte, assim eu não vacilo tanto, sabe? E tal. Porque quando o cara pega uma corrida que o cara não conhece, acontece aquilo ali que aconteceu nas corridas de rua. Apesar que nas corridas de rua, até se eu manjar da corrida, eu dou uma vacilada. Beleza, já joguei de lado o que eu sei aqui errado. Maravilha, né? Vamos lá, então. Corrida de velocidade do distrito do lago. Eu acho que ela vai ser à noite, talvez. Para selecionar o RX-7. E vamos que vamos. Só que essas corridas de estradas, elas costumam ser de dia. Diferente das corridas de rua. Então pode ser que seja de dia. Tomare. Porque à noite é bem osso correr. É, corrida de estrada é de dia. Maravilha. Bora lá iniciar o evento. E vamos que vamos. Se eu trouxe em vídeo já, dá nada, vai. É pra testar carro. Como eu tô trazendo sempre um carro diferenciado, então é até bacana fazer com a mesma corrida às vezes, sabe? Porque muda bastante a jogabilidade de carro pra carro. As corridas que eu não fiz em vídeo, creio que não. Bora lá, chegaram de um garoto também. Maluco tão brabo, tem um R34, um NSX, tem um Silvia 2000 ali na frente também, se eu não me engano. Cuidado,
Tô de cara com esse ronco do Silvia, mano. É muito fino, parece carro de Fórmula 1, Fórmula Indy, sei lá. E olha essa vista, mano. Sensacional. Agora o Acura NSX tá... O Honda NSX, não sei, acho que é o Honda NSX. Tá na frente, mano. Tomou a liderança e não quer devolver. Passa pra mim, Lucrept. Bora, bora. Agora que eu ganhei vantagem, hein. Aê, boa. Usei o adversário como parede. Como manda a cartilha das corridas de rua. Só na sujeira. Tá bom pra caramba pra curva esse carro também, velho. Começando a aprender a montar setup. Começando a aprender, não é todos os carros que são difíceis. Tem uns carros que são mais difíceis. Como o caso do Honda NSX, que eu montei um pra fazer o Forza Tom da semana. Cara, tava foda. Ai, caramba. A traseira dele tava muito tensa de arrumar. Eu consegui dar uma arrumada naquele carro, mas não tá 100% ainda. Então talvez eu faça um vídeo com ele, um Honda NSX 92. Que é muito top, cara, aquele carro. Então, vamos lá, vamos concentrar na corrida, vai. Comentar assuntos aleatórios não rola. Beleza, pegou a distância, olha só, velho. Corrida de estrada, a diferença que é, como eu falei, pra corrida de rua. O bagulho fica insanamente mais fácil. Beleza, show. Ganhamos, né, 99%. Mas galera, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Olha a distância, era um Honda NSX-R 92 mesmo que eu tenho. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, já sabe, deixa o like, se inscreve no canal se não for inscrito ainda. Compartilha o vídeo pra ajudar a divulgação e as minhas redes sociais estão na descrição do vídeo também. Beleza? Falou e até mais.